Pode? Vamos lá. Fala galera, começando mais um vídeo. Eu me chamo Carlos. E eu, Luana. Nós somos do canal E Ela Por Aí. E hoje nós estamos aqui numa cidade que pra gente já virou uma segunda casa, né, amor? É, a gente sempre vem aqui. Mas a gente resolveu vir mostrar um pouquinho dela pra vocês. Fazer uma coisa totalmente diferente do que a gente normalmente faz aqui. Nós vemos sempre aqui. E essa cidade é? Santana de Parnaíba. Isso, a cidade de Santana de Parnaíba fica bem próximo de São Paulo. 40 quilômetros, bem pertinho, né, mano? É, mais ou menos isso. Então, pessoal, a gente vai fazer aqui um tour aqui pela cidade, conhecer alguns pontos que tem aqui próximo, né, bem no caminho aqui. Mas fica ligado aí, roda a vinheta. Pessoal, nós estamos aqui em frente ao portal de Santana de Parnaíba, né? Tem esse monumento aqui em comemoração, né? Em homenagem aos bandeirantes. Para quem não conhece aqui, essa cidade aqui foi praticamente o local onde os bandeirantes partiram daqui para as explorações do interior de São Paulo. E tem muita história bacana aqui para contar para vocês. Pessoal, para quem não conhece, Santana de Parnaíba foi fundada em 1580, né? E aqui foi praticamente o local onde os bandeirantes ficaram para fazer as explorações pelo interior de São Paulo. E aqui tem mais de 200 casarões tombados, né? Da época, de mais ou menos do século 17 ao século 19. Então tem muita coisa, tem muita história aqui para contar para vocês, né? E a gente sempre veio para cá e nunca contou. Então hoje vai ser o dia que a gente vai contar um pouquinho, mostrar aqui os museus, os lugares, a igreja matriz, a praça e nada melhor do que mostrar para vocês também. Aqui, pessoal, é o teatro, né? O Cine Teatro da cidade, né? Hoje ele tem outros eventos, enfim, mas foi um cinema da época aqui, que ele tá totalmente tombado, né? E tem outras atividades hoje que faz aqui pra cidade. Bom, pessoal, nós estamos chegando aqui em frente à Igreja Matriz de Santa Ana, aqui de Santana de Parnaíba. Ela foi erguida em 1882, né? Antes dela ser erguida, havia uma capela de mais ou menos do século 16 e ela foi erguida aqui por cima. Pessoal, do lado da Igreja Matriz, nós temos o Museu Anhanguera, que aqui tem algumas coisas da antiguidade aqui da cidade. Vamos ver se a gente consegue dar um pulinho lá para mostrar para vocês. Pessoal, acabei de entrar aqui no museu, a Luana não pôde entrar por causa do algodão, mas eu vou mostrar para vocês aqui, parece bem legal, gratuito, totalmente gratuito. Então, vale a pena dar uma passadinha aqui para conferir. Tem coisas da antiguidade aqui da cidade e eu vou mostrar para vocês aqui o que tem, né? Já que é uma cidade bem antiga, de 1580, então deve ter muita coisa de valor. Aqui, pessoal, já tem um jardim aqui ao fundo, né? Com esse, não sei se pode até ali, mas deve ser alguma coisa histórica aqui também. Olha que bonitinho o jardim. Aqui, pessoal, no primeiro ambiente, já temos aqui, ó, alguns objetos. Olha que legal esse negócio. Olha que bacana. Aqui conta um pouco da história da cidade, ó. 1580. Olha que legal. Aqui tem um mapa aqui contando um pouco dos locais, né? Do descobrimento, enfim. A linha do Tratado de Tordesilhas. Esse ambiente aqui, pessoal, nós temos aqui um baú, ó, do século 17, totalmente conservado, que conta um pouco da história,
E aqui do lado nós temos um guarda-roupa também, no século de... Isso aqui, pelo que eu li, é do século XVIII. Aqui, pessoal, nós temos uma arca também do século XVIII, totalmente restaurada, né? E aqui nós temos um oratório. Esse ambiente aqui nós temos uma cama, olha que legal. Também da época. Muito legal. Aqui na parte superior, pessoal, é um salão. Muito bonito. Todo madeirado, com uma visão aqui de Santana do Centro, né, de Santana de Parnaíba, Rua dos Ateliês. Aqui nós temos uma vista da igreja, olha que bonito. Desse lado, pessoal, nós temos uma madeira aqui, ó. Meu, muito antigo isso aqui, ó. Isso aqui é datado do século 17, 18. Um pedaço de adobe que eles falam aqui, né? Essa pedra. E desse lado, pelo que eu entendi, aqui é uma parede totalmente conservada da época. Olha que legal. Aqui, pessoal, tem outras peças aqui, ó. Datada do século 16, 17. É. E aqui tem algumas peças. Olha que legal. Muito bem conservados. Cerâmicas. Bom, pessoal, acabei de sair aqui do museu. Meu, achei bem legal porque tem muitas coisas da antiguidade do século 16 e 17, amor. Uhum. Pena que você não conseguiu entrar com a do algodão, mas. Mas é típico museu que a gente gosta. Que conta história, né? Que conta história. Museu de história. Então vale a pena vir, pessoal. E ainda o melhor é gratuito. É. Cola aqui, pessoal, quando vocês vierem. Aqui do lado, pessoal, tem uma ruinha. Olha que legal que eles fizeram a decoração aqui. Colocaram uns guarda-chuvas, bem colorido. E ela lembra muito ali a cidade de Paraty. Tem uns barzinhos ali no fundo, ó. A gente vai passar ali. É muito legal. Amor, lembra muito Paraty, né? Pena que a gente nunca ainda foi em Paraty ainda, né? É, mas olha que legal, que bonitinho. Então, pessoal, aqui, ó, que eu tava mostrando pra vocês de longe, um restaurante. É o São Paulo Antigo, é bem antigo mesmo esse restaurante aqui, ó. O pessoal come aqui do lado de fora, tudo colorido, olha que legal. Aquele pit stop maroto, né, amor, no restaurante que a gente ama vir, né? Bartolomeu, acho que desde sempre, né? É, esse restaurante aqui a gente vem sempre, a gente come aqui uma picanha maravilhosa na chapa. Olha aqui, frente dele. Esse lugar aqui é do século 17, não um restaurante, mas assim, essa arquitetura. Muito legal, e tá bem cheio hoje. Ele fica bem em frente à praça. A gente tem um coreto, depois eu vou fazer um vídeo ali pra vocês. Muito legal. Bom, pessoal, passando aqui um pouquinho na praça. Essa aqui é a praça principal aqui da cidade de Santana de Parnaíba, onde praticamente todos os eventos acontecem. Hoje tá bem de boa, né? Cidadezinha, o tempo tá gostoso. Não tem muita gente. Aqui ele é tudo cercado por essas casas. Tem ateliê, restaurantes. E aqui tem um restaurante onde a gente tá, né? Eu e a Luana estamos ali esperando o nosso prato, o Bartolomeu. Essa rua aqui praticamente é onde fica todas a... Boa parte das casas tombadas aqui. São mais de 200 casas do estado do século 17. E é muito gostoso. Quem mora em São Paulo pode vir pra cá, passar a tarde, passar até praticamente o dia. Tem muita coisa gostosa, restaurantes pra curtir. Aqui no centro da praça tem esse coreto, que normalmente no final de semana, dia de eventos aqui, eles colocam o pessoal tocando aqui. É muito gostoso. E no fundo ali é a igreja matriz.
Boa! Galera, aqui no Bartolomeu, cara, se vocês vierem pra cá, tem que pedir essa picanha no Richô. Aí você pode escolher três acompanhamentos. A gente pediu aqui vinagrete, arroz e batatinha, né, amor? É. E aí? Essa picanha é maravilhosa, né, amor? Muito bom. E ó, vem numa quantidade considerável pra duas pessoas. Vem, olha aqui. Eu acho que vem sete pedaços. Sete pedaços. E olha esse visual ainda no fundo. Show de bola. Eita porra, vai pegar fogo. E a picanha daqui é maravilhosa. A gente vem aqui sempre. Sempre quando a gente vem, de fato a gente tem que pedir essa picanha. Depois a gente coloca aqui, ó, um valor que a gente falou. Mas vale muito a pena. Já tá boa, amor. Galera, barriguinha cheia, amor. Super. Puta, meu. Comemos bem, hein? Servidão. Esse lugar, quando vocês vierem aqui pra Santana de Parnaíba, não deixe. Tem que passar aqui no Bartolomeu pra comer essa picanha no Richô. Meu, e aqui à noite também eles têm um jantar especial, tem fundi, eles servem também. Meu, é muito bacana. Então, se vier pra Santana de Parnaíba, não deixa de ir no Bartolomeu. Bartolomeu, é isso aí. Galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, curte, compartilha, segue as nossas redes sociais. E vai ter mais vídeos, né, amor? Sim, sim. E conta aí pra gente o que vocês gostariam que a gente mostrasse no Santana de Parnaíba, pra que a gente volte aqui e mostre tudo pra vocês. É isso aí, pessoal. Fica com Deus e até mais. Abraço.